Guardou os documentos? Como vocês puderam ver aí, isso aí foi o barulho que o motor, pelo menos o motor da minha moto tá fazendo, né? Pelo menos esse daí é o barulho que o motor da minha moto ao redor tá fazendo atualmente. Não sei se a moto comigo aí, como eu já falei, tá apresentando algum tipo de problema ou então tá fazendo algum tipo de barulho estranho, não sei dizer. Mas por esse barulho aí da minha moto, do motor da minha moto, você tira. Tá voltando aí pra casa. Quero agradecer aí quem é novo aí no canal, seja muito bem-vindo. Para quem já é inscrito, seja bem-vindo também. E para quem é novo aí, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Já deixa aquele like, comente, compartilhe. Se tiver sugestão de vídeo, deixa aí abaixo que eu tô trazendo conteúdo também. Cara, é fogo. Em vez de deixar uma brechinha pro cara passar, não, vai e fecha. Oxi. Descer a ladeirinha da discórdia. Vou botar uma segunda pra subir aí. Segunda pra subir. Logo, logo vai ter o rolê dos inscritos, viu? Foi inscrito aí no canal que mora aí em Maceió. Vamos marcar pra gente fazer um rolê e gravar uns videozinhos também.
aqui.